desde o começo, através dos louvores da harpa, o Senhor tem falado com a tua igreja, e grandemente falando no coração. A fé que descobrimos através da cruz, através de Jesus Cristo, para ir sobre a salvação. Então os louvores hoje foi só confirmação. Está lendo em Romanos, no capítulo 1, a partir do versículo 16 até o 17. Carta de Paulo aos Romanos, capítulo 1, a partir do versículo 16 ao 17. E diz assim: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Versículo 17. Porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito: mas o justo viverá da fé. Por isso aceitar. Quando Paulo escreve acerca desses dois versículos, precisamos primeiro entender quem foi Paulo. Porque no início do versículo 16 está dizendo: porque não me envergonho do Evangelho de Cristo. Quem é o homem que está falando não me envergonho do Evangelho de Cristo? Paulo era um homem que ele ia atrás dos cristãos. Ele perseguia os cristãos, acreditando que aquilo era para Deus. Na mente dele ele estava fazendo certo. Não é um homem qualquer que está falando: eu não me envergonho. Então Paulo, quando perseguia os cristãos, ele achava que estava no caminho certo. Ele estava cego por uma falsa verdade. Mas quando ele teve o encontro com Cristo, foi diferente. Quando ele encontrou e entendeu o propósito do Evangelho, quando ele abraçou o Evangelho em sua vida, a vida dele mudou. Paulo, que antes perseguia os cristãos, passou a ser perseguido por amor ao Evangelho. Paulo, que matava, estava disposto a morrer pelo Evangelho. É desse homem que estou falando. É esse homem que está dizendo: eu não me envergonho de Evangelho. Eu não me envergonho do Evangelho de Cristo. E por que ele está falando isso também? Quando ele escreve isso para os romanos, é interessante deixar claro que os romanos, eles são orgulhosos. Os romanos naquele tempo eram homens que o poder significava tudo. Então imagine para eles ouvir isso. Porque quando Paulo diz isso, ele está dizendo: olha, eu não me envergonho do Evangelho de um Cristo que morreu na cruz, do carpinteiro que morreu da pior forma. Porque naquele tempo, morte de cruz era para os piores dos piores ladrões. Então ele está dizendo: eu não me envergonho. É desse Evangelho que eu não me envergonho. Está dizendo para os romanos. E ele continua: pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que nele crê.
Primeiro, ele deixa claro, ele não se envergonha de falar sobre esse evangelho que é de Cristo. Segundo, ele vai falar sobre o poder. Quando falamos sobre o poder de salvação, tudo aquilo que eles conheciam acerca do que eles achavam que era poder, sobre cura, sobre até tornar da vida aquilo que está morto, são pequenos comparado ao poder da salvação que estava preparado para a vida deles. Porque a salvação não é algo apenas de momento, não é só crer, mas a verdadeira salvação, quando passamos a ter o evangelho aplicado em nossa vida, quando abraçamos de verdade esse evangelho, quando passamos a ter verdadeiramente fé em Cristo, não é pequena coisa. Não é só um dia de mudança, não é um dia de culto, não é 4 horas, não é um dia na semana, não é só domingo, não. Estamos falando de uma mudança de vida. Esse é o poder da salvação, a qual Paulo está dizendo aqui. É esse poder, para que todos que nele creem, deixando claro que Deus não faz acepção. Não importa, judeu ou não judeu, você crê? Você verdadeiramente crê? Então esse evangelho pode mudar a sua vida. Aleluia! E é como ele deixa claro. É um poder que não tem explicação. Não é algo pequeno. É algo grande em nossas vidas. A salvação é tratada como uma coisa pequena hoje em dia. Mas imagina você, a partir de qual momento que você passou a ver o evangelho de forma diferente, passou a vir para o culto de uma maneira diferente, a buscar a Cristo de uma maneira diferente. Que você vê que o evangelho teve um grande impacto em sua vida. Então, quando Paulo fala isso, pois é o poder de Deus para a salvação de todos aqueles que creem, primeiro do judeu e também para o grego. E deixa claro, sem acepção, se você crer e dar esse passo, se você se interessar verdadeiramente em acolher, abraçar esse evangelho de verdade, passar a acreditar, porque crer é diferente. Quando falamos de crer, para homens daquela época, é crer colocando a sua vida. Não é uma coisa banal. De hoje em dia, eu creio. A fé, no hebraico, é emuná, significa fidelidade, permanecer. E quando eles falam sobre fé, eles falam sobre, é a mesma coisa que está no mar, mas depender apenas de um pedaço de madeira, para não perder a vida. É essa fé que eles estão falando, é essa dependência que eles estão falando. Não é uma coisa de estar em cima de um barco e falar, eu creio, Senhor, enquanto você está bem com o texto. Não é essa fé. Fé é dependência. Fé significa fidelidade, permanecer. É essa fé que muda vidas. É essa fé que Paulo está dizendo aqui. É essa fé que os irmãos acreditavam. É através dessa fé que conseguiam seguir em frente e permanecer em Cristo. E ele continua, porque nele se descobre a justiça de Deus, de fé em fé.
Quando falamos sobre justiça, precisamos entender uma coisa. Deus é justo. Por conta da justiça dele, nós seríamos condenados à morte. Nós não teríamos salvação pela justiça dele. Quando você continua lendo no capítulo 1 ao 3, Paulo vai dizer que não há nenhum justo que se salve. Através das suas obras, você não se salva. Não importa o que você fazer de bom, você pode ser a melhor pessoa do mundo. Através das suas obras, você não se salva. Mas Deus, com a sua infinita misericórdia, sabendo que o ser humano precisava dele, ele entrega seu filho para morrer na cruz por nós. Na cruz, aplicando a sua justiça, todos os nossos pecados, e através de Jesus somos justificados. Aleluia! Porque quando Deus olha para nós, quando estamos em Cristo, Ele vê a Cristo. Você entende a importância que tem? Se não fosse a cruz, se não fosse Jesus Cristo, aonde estaríamos? E muitos ainda desprezam, não querem ouvir acerca da cruz, falam tão pouco de Jesus, ou tratam como se fosse algo pequeno, mas a salvação foi nos dada através da graça, e não foi cobrado nada. Obrigado. Deus grande, tremendo, Deus entregou aleluia. o seu Filho para morrer por nós, para nos dar a oportunidade de buscar e de termos salvação. E salvação que nos permite não sermos prisioneiros do pecado, não permanecermos da mesma forma que muitas pessoas que vemos, que estão vivendo um cativeiro, que não conseguem se libertar. Mas temos a oportunidade, através de Jesus. Aleluia. Então Paulo disse, porque nele se descobre a justiça de Deus, mas é de fé em fé. Como eu havia falado, a fé que Paulo fala aqui é diferente. Estamos falando de uma fé com fidelidade e dependência. Não é uma fé qualquer. Fidelidade, permanecer. Não é ter uma fé, eu acredito um dia, mas é permanecer. Hoje está difícil, continuo crendo. Aleluia. Estou com problemas, continuo crendo. Ah, mas eu não sei para onde ir. Continua crendo. Aleluia. Fidelidade. Então é continuar. Entenda assim. Se preocupe em estar no caminho. Ah, mas eu não sei como vai terminar. Não importa. Se preocupe em estar no caminho. Não sei quando eu comecei.
se preocupa em estar no caminho. Uma hora seremos folgados. E a pergunta vai ser: você está no caminho? Ah, Jesus, mas eu já te servi há tanto tempo, fiquei 20 anos na sua casa. Hoje eu não estou, mas eu estava. Não. A pergunta é: você está no caminho? Não, Senhor, pretende estar. Só mais uma oportunidade. Não, eu vim hoje. Você pretende estar? Você está no caminho ou não está? Irmão, não importa a dificuldade, permaneça em Cristo. Deus grande e fiel. Então ele termina dizendo: mas o justo viverá da fé. Uma melhor tradução, por isso que eu trouxe já a outra Bíblia. Viverá aquele que, por meio da fé, é aceito por Deus. E quando falamos em vida, aqui Paulo está dizendo vida eterna. Através da fé, você terá vida eterna. Para todos que permanecer em Cristo. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Deus. Te agradeço. Estarei fechando a Bíblia. Então, para concluir, estarei contando a história de um homem que fez grande impacto no cristianismo em 1517. Esse homem, uma certa feita, ele estava em uma viagem. Ele tinha muito medo da morte. Então, ele fez uma promessa, que seria monge, se ele conseguisse sobreviver. Assim, ele sobreviveu e virou monge, buscando conhecer a palavra. Só que ele tinha um problema. Ele tinha muito medo em relação à justiça de Deus, e por isso ele se machucava muito para tentar se livrar dos seus pecados. Ele ficou um grande tempo fazendo isso, até que um dia esse homem foi convidado a dar aula de teologia na Universidade de Wittenberg. Quando esse homem estava estudando a carta de Romanos, ele se deparou com a palavra: o justo viverá pela fé. E através dessa palavra, ele entendeu o efeito do Evangelho. Ele entendeu que os pecados deles, ele não ia conseguir se livrar através das obras dele. Não, só através de Cristo. Naquele momento ele sentiu um alívio. E começou a ver o Evangelho de forma diferente. Então ele colocou 91 teses em frente à Igreja Católica, dando início à primeira reforma protestante. O nome desse homem é Martim Lutero. Uma palavra entendida. Quantos não lê o mesmo versículo, mas ainda não tomam para si? Não entende o impacto que tem essa palavra? Quantos não lê de Gênesis a Apocalipse? E não tem muitos que lê só um versículo, só precisa de um versículo para mudar? Aleluia. Para ter amor ao Evangelho, só um versículo. Então a forma que você vê, que você recebe, faz a diferença. Então fica essa palavra para os irmãos. Eu não sei o que você está passando hoje. Eu não sei a dificuldade que você se encontra, mas o Senhor sabe. E Ele diz: permaneça comigo. Assim agradeço a minha rica oportunidade, em nome de Jesus.
Aleluia. Que o Deus que faz continua com tuas mãos estendidas e vivendo de fé em fé, de obra em obra. Amém, meu irmão? Que Deus abençoe a vida da missionária Rose, a cada irmãs, a cada irmãos, os jovens, Deus abençoe a nossa vida. Que o Deus de paz venha cada dia mais lhe dar muitas forças e sabedoria. E aplicar essa palavra nos corações. Amanhã tem escola dominical, última revista da revista desse mês, né?